Oi, aquarianos, fiquem aí, não saiam daí que eu já vou começar a tiragem para vocês, tá? Tiragem para quem tem só Lua, ascendente, Vênus e Júpiter em Aquário. Eu vou dar uma embaralhada bem de leve aqui no tarô, só para ficar. Vamos ver o que fica no fundo do baralho, tá? Eu sempre começo com o oráculo, depois que eu vou pro tarô, todos os oráculos que eu uso eu deixo na descrição do vídeo, não precisa ficar perguntando. Aqui no próprio vídeo eu vou. Aqui mesmo, no próprio vídeo eu vou deixar passando um texto que explica como é que funciona as tiragens do canal. Se você é novo por aqui, por favor, dá uma olhadinha pelo menos uma vez com atenção, tá? Vamos lá com o espírito dos animais. Depois eu vou pro tarô. O que eles vão falar aqui? Agora os vídeos são assim, é papum. Carta do Rouxinol. Ela fala de comunicação, fala de falar em público. Falar a verdade, falar em público. Simplesmente falar. Mas costuma mais falar em público. Carta da Fênix. Só tô sentindo uma energia de um chamado. A carta da tarântula, ó, não vai ter como fugir disso aqui não. Ó, gente, isso aqui tá muito claro para mim. Muito de vocês, a situação que sai aqui, caso ressoe, para algum de vocês vai acontecer lá na frente. Então veja a tiragem até o final, mesmo se não ressoar, entre aspas, tá? Tem alguma coisa aí que você vai precisar falar, tá? Vai ter que botar a boca no mundo aí. Eu não sei o que que é. A carta do Rouxinol fala disso. Tá? E alguma verdade que você vai ter que falar. Pode ser para alguém, pode ser para um grupo de pessoas. Essa carta costuma falar de um grupo de pessoas. Pode ser até grande. Pode ser até falando na internet, num vídeo no YouTube, numa palestra, seja lá o que for. Tá? É uma missão sua. Aqui não tem jeito, é uma missão sua, tá? Você vai ter que ajudar outras pessoas aí, ó. Duas cartas que fala de, ó, carta do professor, carta do lobo. Tá muita essa energia nas tiragens dos tempos pra cá, tá? É um chamado mesmo geral aqui, pra vocês vão ter que trabalhar em prol da espiritualidade. É bem isso mesmo. Aquariano aí. Que é, principalmente os que são bastante conectados com eles, vão ter um chamado aí. É alguma coisa que vocês vão ter que falar uma verdade para as pessoas, para um público. A carta do Falcão é o mensageiro do divino. A carta do Lobo fala de altruísmo, de ajudar o próximo. A carta do Búfalo tem energia da carta do Hierofante, fala de espiritualidade. Isso aqui fala de emoção. Sabedoria emocional, tá? Então, talvez o que você tem que falar para as pessoas ou para um grupo de pessoas, seja lá o que seja, tem alguma coisa a ver com alguma coisa emocional. Isso aí é o moço do pão passando aqui, tá, gente? Tá na hora dele. Coração, aliás, hein? 10 para as 5 da tarde. Tá? Só que aí alguém vai ficar com um certo medo. Isso que eu tô sentindo com essa carta aqui do coelho. Vai ter um certo medo de falar isso. Esse medo a gente vai tentar desenvolver para a maioria de vocês com o tarô. Tá? Tô tirando a sujeirinha da carta, tá? Essa carta fala até de um certo nervosismo. Não sei se é o medo de falar em público, medo de falar em vídeo, ou medo de não ser aceito. Eu não sei o que que é. Não sei o que vai aparecer no tarô. A carta da Fênix é uma carta que fala pra mim de fogo divino, de uma transformação profunda. Eu não sei o que você vai falar, vai transformar. É uma coisa para transformar as pessoas. Fé não tá fazendo o mínimo sentido. Algum de vocês isso vai vir lá na frente. Por isso que eu tô falando pra vocês verem a tiragem até o final. O que tá focando aqui é esse receio do que tem que falar aqui. Eu tô sentindo até você olhando, esse coelho olhando aqui para essas cartas todas que falam de espiritualidade. É que você talvez vai resistir a uma coisa que é destinada para você. Essa carta da tarântula para mim fala de destino também.
Dependendo do contexto, você vai tentar resistir. Vamos ver aqui com o oráculo, depois vai com o tarô. Em algum momento aí no vídeo, eu vou deixar passando também uma explicação caso você queira se tornar membro no canal, tá, gente? Eu vou passar os benefícios que tem de membros. Sempre tem live, vídeo de tiragem de tarô exclusivo. Tem um botão Seja Membro aqui embaixo. Você clicando, tem lá os benefícios para você dar uma olhada. E ajuda o canal pra caramba, né? Só R$ 5 por mês, gente. É nenhum. São três pirulitos. É um pacote de bala por mês. É bem legal. Vale a pena. Eu vou jogar esse oráculo aqui com oráculo de Gaia. Você se importa com o barulho do moço? Eu vou parar o vídeo, não. O moço do pão, ele precisa trabalhar. Ganhar pão dele. Oráculo de Gaia, depois eu vou pro tarô. Caminho escondido. O casamento do espírito com a matéria. O casamento do espírito matéria. Deixa eu ver o que tá no fundo do baralho. Gaia. Gaia, própria Gaia. Sabedoria, conhecimento e entendimento espiritual. É um chamado do universo, cara, claramente. Esse negócio aqui é o casamento do espírito da matéria, como se fosse sabedoria, alguma mensagem do plano divino, do plano espiritual, que tem que vir para o plano material. Tá, vamos ver o que é com o tarô. Gente, rainha de espada, é a rainha que fala a verdade, a rainha da comunicação. Baralhei antes de tirar o de embaralhar o oráculo. Você vai ter que falar. Tem uma carta invertida aqui. Ó, a torre querendo aparecer. A torre fala de intervenção divina. Vamos ver o que eles vão falar aqui, tá? É um chamado pra vocês de Aquário. Aí é uma missão de vocês. E essa carta da Fênix aqui, que uma carta não pode simbolizar outras vidas, que fala de renascimento, pode ser que você tenha feito isso em outras vidas também. Tenha sido chamado, sei lá. Seis de paus é uma pessoa em destaque. Uma pessoa em destaque. De novo, uma pessoa em destaque. Vai ficar se destacando aí. E a Eremita fala de sabedoria de vida. Caiu. Pagem de espada. Gente, a carta que caiu, pagem de espada. Algum de vocês vão ter que falar isso na internet. Alguma coisa vocês têm que fazer na internet. Canal no YouTube, sei lá, outra rede social. Eu falo canal no YouTube só falar mesmo, porque eu acho que o YouTube não gosta que eu fique falando em outras plataformas aqui. Eles são cheios de coisinha, gente. Mas aquela rede social lá de postar foto também. Uma carta fala de estudo. Essa carta fala de comunicação, simplesmente comunicação. Nove de paus invertido. Ó, vocês vão tentar resistir. Talvez até depois de ver essa tiragem aqui, vocês vão tentar resistir. Mas eles, ó, vai ver invertido. Ó, não adianta você ficar resistindo. Ah, não sei, assim, você tem seu livre-arbítrio. Rafael, mas falar o quê? Eu não tenho a mínima ideia. Pra cada um vai ser diferente. Vamos ver se eles vão falar alguma coisa. O ás de espada, o ás da verdade. Você vai resistir a falar a verdade. Viu? Seis de paus. Vocês vão falar nos comentários. Alguns de vocês já tem com alguma ideia na cabeça. Seis de ouro fala de ajuda. O universo está contando com a sua ajuda, cara. Você precisa ajudar outras pessoas aí. Vai precisar ajudar outras pessoas aí. Ou uma pessoa. Eu tô sentindo que é um grupo de pessoas. Rainha de espada, rainha da comunicação. Gente, não tem jeito isso aqui, ó. Não adianta. Isso aqui tá. Olha só. Roda da Fortuna com a Rainha de Espada. Roda da Fortuna fala de destino. Você tem, é teu destino.
E rainha de espada, ela é sábia. Pode ser um homem, ela sabe, ela é inteligente, ela é estrategista. Tô falando que você tem tudo que você precisa. É para um grupo de pessoas muito claramente. Só que o sete de paus veio aqui. Então tem uma proteção divina para você fazer isso também. O sete de paus fala de proteção. Página de espada. Tô curiosa, fala aí nos comentários. Cavaleiro de espada, gente, não tem como inventar isso aqui. Cavaleiro de espada, cavaleiro missionário do tarô, missionário do tarô. É o cavaleiro de comunicação rápida. Missionário. Cavaleiro de copas e um mundo. Nove de paus, invertido. Queria que eles desenvolvessem o que a maioria de vocês é para falar o quê? 10 de paus. Ó, não adianta ficar se... falando para você soltar esse peso aí. Eu tô sentindo que esse medo de falar, pode ser que você vá falar, vai desagradar alguma pessoa, um grupo de pessoas. Vai desagradar. Para muitos de vocês é esse medo. Eremita, as de copas, estrela. Seis de ouro. O que eu faço de seis de ouro aqui? O louco. É o início de uma nova jornada aí. Ó, um mundo apareceu ali. Então, algum de vocês estão finalizando um ciclo da vida de vocês, tá? Esse ciclo trouxe algum tipo de aprendizado para vocês que vocês precisam compartilhar com outras pessoas. É isso que eles estão querendo dizer. O louco fala de início de uma nova jornada. Tem a ver com uma jornada nova na tua vida, alguma coisa que passou na tua vida. Ó, vou dar um exemplo para vocês. Espero que não tenham passado por isso a maioria de vocês, pelo menos, né? Um relacionamento abusivo. Acabei de sair de um relacionamento abusivo. Eu quero compartilhar o que eu aprendi, né? Já que eu passei por isso, eu quero compartilhar o que eu aprendi para ver se eu consigo ajudar outras pessoas a não entrarem num relacionamento assim. Observar os sinais. Ai, de espada, eu acho da verdade. Aqui, ó, sete de espada embaixo, sabotagem, rei de espadas. Quem é essa pessoa? Que algum de vocês pode ser realmente isso? Você estava lidando com uma pessoa extremamente sabotadora aqui. Cavaleiro de espadas. Dez de... Gente, muita espada já sabe quem é coisa de internet. Maria, de vida. 10 de espadas. Finalização de um ciclo doloroso. Que eles estão falando aqui, que isso, você falar para outras pessoas, desabafar com outras pessoas, vai tirar até um peso de você mesmo. Sabe aquele negócio assim, pô, eu sofri com essa situação. A 10 de espada fala de uma finalização sofrida. Eu sofri com essa situação, ainda tô meio triste, ainda tô meio mal, mas de repente, se eu contar para outras pessoas, contar na internet, contar da minha vida que eu passei, vai me fazer eu conhecer gente nova. Vou ajudar outras pessoas, eu vou conseguir até me consolar com essas pessoas. Quando a gente divide nossas dores, a gente tem um certo conforto. Isso que eu tô sentindo aqui. Oito de copa, você deixou uma pessoa muito forte no relacionamento aqui. Pode ser não só um relacionamento amoroso, pode ser um relacionamento outro tipo de relacionamento, pode ser uma mãe narcisista, um pai narcisista, outra situação. Ah, sofri um golpe, não sei o que, não sei o que. Posso precisar alertar essas pessoas. Aqui embaixo. Quatro de espada, muita espada. Sai muita espada. O que mais? Quatro de espada. A morte invertida. O que você vai falar vai ajudar as pessoas a finalizarem algumas situações na vida delas. Às vezes não é nem isso, às vezes você vai trabalhar com alguma coisa. Você é advogado, advogada, um psicólogo. Mas eu acho que eles estão querendo que você fale isso na internet. Eles querem que vocês falem isso na internet. Porque eles estão falando que você falar na internet vai alcançar um público maior. Eles estão falando que você não precisa botar a sua cara, caso você não queira. Pode fazer um podcast.
Porque se você vai ajudar algumas pessoas a finalizar as situações na vida delas, elas estão paradas, elas não conseguem, elas precisam de apoio, do seu apoio. Precisam do seu apoio. A justiça. É pra trazer justiça pro mundo. Justiça vai falar de karma. De justiça divina. Trazer justiça no mundo. Você. Ó, essa carta aqui com o mago e a justiça tá falando o seguinte: você tem tudo nas mãos pra dar esse início aí. Você. Se você tá com medo, eu já falando, você não precisa ficar com medo. Sai desse bloqueio. Eles estão com um certo bloqueio ainda, caso alguém já esteja pensando. Os amantes? A justiça. Sete de espada com a lua e o seis de copas. Eu, hein? Eu quero saber mais desse 9 de paus aqui. Algum de vocês tem a ver com romance mesmo? Sete de copas, você tá com medo. Sete de copas de confusão, não sei o que fazer. 9 de paus de novo, tristeza. Se vocês já estão com alguma coisa na cabeça, qual o medo de vocês? Sete de copas. Qual é esse medo que vocês têm? Fala aí pra mim. O enforcado fala de sacrifício. De olhar. Ele tá falando pra vocês olharem pra uma perspectiva mais alta. O enforcado fala assim, olha, o enforcado fala de empatia, assim, pô, você precisa ajudar essas pessoas, você precisa. Gente, muito forte canal no YouTube, falar de, sei lá, não é ficar falando de espiritualidade, vai ser qualquer coisa que vai ajudar o outro. Teve uma menina que veio comentar uma vez nos meus comentários que tinha vivido um relacionamento, que ela conhecia um egípcio. Aí foi morar com eles em Portugal. Aí o cara só queria saber do visto dela, tal, que foi uma decepção. Contar esses casos também. 9 de ouros, tem um diabo aqui. Eu sinceramente não sei que medo que vocês estão tendo, não. Quatro de espadas com a morte. Cinco de espadas e enforcado. Eu acho que vocês têm a falar, vai contra alguma pessoa, um grupo de pessoas. E vocês estão com medo de se arrependerem? Não, não é bem isso. Rainha de pau, rei de espada, nossa. São pessoas que estão presas em relacionamentos abusivos, empregos abusivos, relacionamentos abusivos em casa com a família mesmo, não é só marido, esposa, não. O cinco de espada é uma carta de derrota e a carta do enforcado fala de empatia. De fazer essas pessoas olharem a situação por uma outra perspectiva. De repente a pessoa tá num relacionamento abusivo e nem sabe. Não sabe os sinais. Eu fui perceber que eu tava num relacionamento abusivo, eu fiquei 3 anos e meio nesse relacionamento. No segundo ano de namoro só. Ele já tinha, super me tratava mal já. Cinco de espada com forcado. Algum de vocês. Gente, eu quero que vocês escrevam uma coisa na internet. Nem que seja outra coisa. Não seja YouTube, seja outra coisa. Dois de espadas, as pessoas não querem ver, elas não sabem que estão num relacionamento abusivo, ó, sendo enganadas, elas não estão vendo, elas não conseguem ver. Você vai ter que alertar. Puta
tentando pensar em outra coisa que possa ser. Oito de paus, rei de ouros, amantes. Fala sobre essa. Sabe o que eu tô sentindo aqui? Amantes com rei de ouros e oito de paus. Ai, de paus, ai de. Mais uma. O amante fala de escolhas também. Você fazer uma escolha de coração. Fala mais sobre esses três cartas aí. Rainha de Copas. Cavaleira de Copas. Tem algumas pessoas que estão em um relacionamento abusivo achando que tá com a conexão de almas, não sei o que, cara. Se for questão de romance aqui. É. Quarta de Espadas com a Morte Invertida. Vamos ver o que eles vão falar da Quarta de Espada Morte Invertida. Cinco de copo, cada lamentação é isso mesmo. Essas pessoas precisam fechar os ciclos, elas não estão fechando. Por algum motivo, aí pode ser qualquer coisa. Roda da fortuna, ó, gente, é destino teu aí. É destinado. Não tem como você fugir, não. Cinco de copas, é um chamado, essa tiragem é um chamado. Ai, de espada, você é o representante divino para falar a verdade. Você tem que trazer a verdade aqui. Tem que trazer a verdade para essas pessoas. 10 de copa. Fazer essas pessoas buscarem uma felicidade na vida delas. Tá? Eu vou finalizar aqui o tarô, mas fiquem aí que eu vou tirar o oráculo ainda. Vou tirar o oráculo. Acho que eu vou até tirar o oráculo das deusas. Porque não tá aqui. A sacerdotisa. Uma carta de extrema intuição. Carta de espiritualidade. Rainha de Copas, a rainha do amor. Você é uma pessoa muito sensível. O que mais? Gente, olha, se isso aqui não é uma missão divina, eu não sei o que que é, não. Gente, eu falei lá no início que era uma coisa destinada para você, uma missão divina. Falei para vocês, sacerdotisa com hierofante junto. Além de ser uma missão divina, vocês têm uma proteção para fazer isso aí. Tem uma proteção divina. É muita espiritualidade aqui, gente, nos bastidores, para esse negócio que você tem que fazer. Sabe? Eu tô sentindo que você não tem muito pra onde correr, não. Tô sentindo que você não tem livre-arbítrio. Seis de copas fala de outras vidas. Você já fez isso em outras vidas, claramente. Você traz conhecimento de outras vidas, inclusive. Mais uma. Oito de copas. Nove de espadas. Essas pessoas, tadinhas. Essas pessoas estão muito presas num dinâmicas, em, sei lá. Oito de ouros com a Imperatriz. É um trabalho que você tem que fazer aí. Imperatriz é uma carta que fala de uma pessoa muito independente, uma pessoa. Você, nascimento de uma nova vida, é uma carta que fala de uma pessoa com muita sabedoria, muito magnetismo. É uma carta que fala. Essa oito de ouro fala de trabalho, é um trabalho de vocês que vocês vão ter que fazer destinado, tá? Não tem. Não tem jeito. Sacerdotisa que era fã de aqui, não vai ter jeito. Três de espada com sete de paus. Gente. Miserável, Deus que me perdoe. Tô falando aqui a vizinha. Ai! Que é isso aqui? Sete de paus. Com a lua. Sete de espadas? Ah, tá. Sete de paus fala de proteção. Eles estão falando o seguinte: algum de vocês vão ficar com medo aí. Tem uma proteção divina. Claro que vocês devem se cuidar, não sei o que vocês querem fazer, mas tem uma proteção divina. Tá? Isso aí é pra vocês fazerem isso. Vamos lá já usar os oráculos das deusas, dá vontade.
Tá, tem que soltar essa voz aí. Alguma coisa com comunicação. Isso aí é muito claro. Às vezes eu vou trabalhar com coisa de política também, tá no partido, aí ajudar lá, sei lá. A causa. Sabedoria interior. Você já sabe o que fazer, confie no seu conhecimento, sua sabedoria interior e tome uma ação apropriada sem demora, viu? Ó, você está apenas começando, não tão tenha paciência com você mesmo e o processo e não desista. Seja forte, você é mais forte do que você pensa que é e sua força assegura um resultado feliz. Ah, sabia que ia cair essa carta. Algum de vocês tem ajudar crianças, tá? Mas eu acho que a maioria de vocês são adultos. Essa carta fala de cuidar de pessoas inocentes. Guiando crianças, você é bom em salvar, aconselhar e curar crianças. Use suas habilidades para salvar crianças agora. Tá vendo? Falei a tiragem inteira. Vai ter que soltar a voz aí, ó, Aquário. É coisa destinada para você, tá? Desculpa o barulho, tá? Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que vocês estão pensando em fazer, caso já tenham em mente já, tá? Semana que vem vem com mais tiragens para Aquário. Um beijinho, tchau, tchau.